Faz a gravar. Eu não sei como é que eles cantam. A gente com isso no gosto ainda fica pior. A gente não canta nada e ainda canta pior. Posso escrever? Mas eles põem no gosto e cantam. Mas se for assim já é diferente. Assim a gente tem a tendência para gritar, não é? Pois, não nos ouvi, não ouvimos a. Mas é desafinado, voz. Como o caneco. Vai lá. É para que tu te vejas, Queres que eu cante? Não, não estragas aqui a filmagem. Estás? Portanto, temos aqui o hotel Balaia Atlântico, muito agradável, uma agradável surpresa. Indiana Jones. Uma bela piscina. Hoje está um dia mais ou menos agradável. O sol está calor. É grandinho o hotel. Lá em cima no quinto andar é o restaurante. Tênis, e tem sempre uma cantora a animar a malta, uma superstar. A cantar sempre no seu melhor. E a malta aplaude. Uau! Bicho, mais, mais, mais.